Salve, galera! Salve, salve! Mais uma aulinha aqui para nós, mais uma aula de revisão para o teu concurso do Ministério Público do Rio Grande do Sul, certo? Mais uma aulinha de processo penal. Vamos em frente na nossa luta. Hoje, falando de comunicações processuais, certo? Vamos lá! Essa matéria de comunicações é uma matéria, digamos assim, simples. Tá? E tem algumas partes que eu chamo de partes burocráticas, em que vocês têm que decorar alguns pontos, tá? E eu vou chamar a atenção disso aqui na aula de hoje de vocês. Mas é uma matéria que é muito difícil que não caia uma questão. Como assim, Brandão? Tem matérias que não vão cair? Olha, pessoal, pelo volume de matérias que tem no concurso de vocês, é muito provável que tenha matérias que não caiam na tua prova. Esse é o grande drama. Do concurseiro, né? Putz, estou estudando tudo isso aqui e não cai. Tchê, isso faz parte da vida. Isso faz parte do pacote, sabe? O cara vai ser pai, vai ser mãe, e o cara sabe que durante alguns anos ele não vai dormir. Pelo menos durante alguns anos ele não vai dormir. Faz parte do pacote. Entendeu? Não é um, ah, meu Deus, que azar que eu tive, não caiu justamente o que eu mais sabia. Cara, isso faz parte da vida. Não te estressa com isso. Te estressa com aquilo que não faz parte, que surgiu do nada. Não é isso. A matéria de comunicações, eu acho difícil que não caia alguma coisa, porque ela se entrelaça, né, com várias outras matérias. Ela se entrelaça com procedimentos, ela se entrelaça com nulidades, tá? Ela vai se entrelaçar dependendo com recursos. Então é muito difícil que não caia. E ela tem uma relação interessante com o teu concurso. Então, foco aqui, até porque, como eu disse, ela não é tão complexa. Certo? Nós vamos conversar então sobre as, substancialmente, citações e intimações processuais. Vamos lá. Vamos embora aqui. Nosso materialzinho. Maravilha. Comunicações processuais. Pessoal, o primeiro ponto clássico aqui para nós, tá? É que nós possamos entender diferença básica entre intimação e citação. Diferença básica, simples, bem simples. São duas formas de se comunicar dentro do processo. No processo penal, eu posso garantir a vocês que a citação é o meio pelo qual nós damos ciência para o réu de que há um processo penal contra ele. É o meio pelo qual nós damos essa ciência e damos oportunidade dele fazer a sua primeira manifestação. Então, a citação, ela vai acontecer no início do processo. Depois, não existe mais citação. Ah, houve três citações aqui. Não. Se uma citação realmente foi válida, aconteceu, bom, não tem mais citação. É diferente das intimações. Nas intimações, eu vou ter o quê? Eu vou ter comunicações sobre atos dentro desse processo. Então, tu vai ser intimado de determinada decisão, tu vai ser intimado para comparecer à audiência, certo? Então, são comunicações mais cotidianas dentro do processo, as intimações. Tá bem? Vamos ver aqui então a nossa citação. Como tu sabe, lá na nossa linhazinha do tempo, tu sabe, já deu uma olhada nisso aí, né? É, agora que o cara que não sabe se desespera. Não, não, não se desespera, não se desespera. Chega de vitimismo. Vamos lá. Oferecimento da denúncia ou queixa. A denúncia ou a queixa, elas são as petições iniciais do processo penal. O Ministério Público, no caso das denúncias, e o querelante, né, a eventual vítima do caso nas ações penais privadas, vão oferecer a ação penal, denúncia ou queixa. Vão oferecer, e o verbo é esse mesmo, é oferecer, porque o juiz vai avaliar se recebe ou se ele. Pá, os dois são com R, né? Gênio da lâmpada. Ou rejeita a denúncia. Se o juiz receber a denúncia, iniciou o processo penal. O processo penal inicia com o recebimento da denúncia. Por exemplo, é aqui no recebimento da denúncia que eu vou ter a interrupção da prescrição. Aqui no recebimento da denúncia, tá? Se o juiz rejeita, o processo não começou, cabe recurso por parte do Ministério Público, nós vamos estudar isso em recurso, que é o recurso em sentido estrito, inclusive, tá? Agora, ele recebeu a denúncia, o juiz. Vocês viram essa nossa linhazinha aqui, bem simples? Vocês viram que o réu ainda não está aqui nessa linha.
Porque é depois do recebimento. Vamos tirar isso aqui. Cara, eu tirei tudo. Gênio da lâmpada. Oferecimento. Recebimento. É depois do recebimento que vem a citação. Essa é a regra no processo penal. Que vem a citação. Essa comunicação que vai chamar o réu para participar aqui do processo. Ela vem depois do recebimento da denúncia. Tá? É aqui que eu tenho. Que eu tenho a formação completa do processo penal. O processo penal, ele se completa com a citação. Porque, claro, claro, eu tenho lá nessa ideia piramidal do processo penal, né? Juiz, acusação, que eu vou botar aqui o Ministério Público, tá? E defesa. Num primeiro momento, percebam, eu tenho juiz, vou botar a acusação para vocês não se confundir. Eu tenho juiz e acusação. Quando o juiz chama aqui o réu na citação, eu tenho a formação aqui desse nosso triângulo, né, do processo penal. Entretanto, o processo iniciou com o recebimento da denúncia, tá? Então, de regra, vocês já podem ficar com essa daí, ó. A citação, de regra, acontece após o recebimento da denúncia. Tá bem? Buenas. Espécies de citação. Citação real, aquela realizada através de mandado de citação. O oficial de justiça entregou o mandado de citação. Carta precatória, que é quando o réu se encontra fora da comarca do juiz processante. Então, o réu mora em Camaquã, o processo está aqui em Porto Alegre. Nós vamos citar ele em Camaquã através de uma precatória. Tá? Ou carta de ordem ou rogatória. O que nos importa entre elas é a carta rogatória, que é quando o indivíduo se encontra no exterior, em local sabido, ou em legações estrangeiras, certo? Consulados e embaixadas. Vou citá-lo através de uma carta rogatória, pessoalmente. Tá? Pessoalmente. A citação ficta é aquela, eu prefiro essa definição, principalmente para vocês que não precisam se aprofundar tanto. A citação ficta é aquela em que eu não tenho a garantia de que o réu viu a citação, mas ela é aceita dentro do processo penal, justamente para que a gente não tenha uma facilidade muito grande de o réu se ocultar aqui, fugir, mesmo sabendo que tem um processo penal contra ele. E a citação por edital ou a citação por hora certa, nós vamos ver cada uma delas, pessoal. Vamos a algumas peculiaridades no início aqui, tá? Algumas informações básicas no nosso início aqui. Primeiro, citação do réu preso. Sempre pessoal. Sempre pessoal. Por que isso é importante, Brandão? Bom, porque há a previsão expressa. E adoram perguntar isso, né? Citação do réu preso. Sempre pessoal. E aí veio a súmula 351. Veio a súmula 351 para apimentar um pouquinho essa informação. É nula a citação por edital de réu preso na mesma unidade da federação em que o juiz exerce a sua jurisdição. Vamos lá. O que que é isso, né, pessoal? O que que é isso? Vamos fazer o Rio Grande do Sul. Mais ou menos Rio Grande do Sul aqui, né? Mais ou menos, vamos situar aqui, Porto Alegre tá aqui, ó. Mais ou menos isso, tá? Vamos imaginar o seguinte. O processo está rolando em, vamos imaginar, Santa Maria da Boca do Monte. E vai ficar por aqui. Ah, eu só tenho um ponto a fazer, como assim? Aí, pô, dois pontos, beleza. Santa Maria da Boca do Monte. Processo rolando lá. E o camarada tá preso aqui, em Porto Alegre. Tá? O juizão daqui de Santa Maria, manda citar lá o Ribamar. Processo rolando lá, crime aconteceu lá em Santa Maria. Manda citar o Ribamar e, pá, não acho o Ribamar. O Ribamar tá preso aqui em Porto Alegre. Tá? Não achou, não se tem notícia do paradeiro do Ribamar.
Vai estar o Ribamar por edital. Pode estar o Ribamar por edital? Olha, em princípio pode. Nós vamos até explicar depois o que que é isso, se ação por edital, quando o réu se encontra em um local incerto e não sabido. Cito o réu por edital e o processo, eventualmente vai ter alguns desdobramentos. Vamos ver isso depois. Foi válida essa citação por edital? Não foi válida. Por quê? Porque o réu está preso na mesma unidade da federação de Santa Maria, que é onde o juiz exerce a sua jurisdição. No caso aqui, se o réu estiver preso no mesmo estado em que estiver rolando o processo, é nula a citação por edital. É nula a citação por edital. Diferente seria nesse caso aqui, se o nosso réu estivesse preso em Floripa. Se ele estivesse preso em Floripa. Quando ele está preso em outra unidade da federação e o juiz de Santa Maria não sabe, pô, o juiz de Santa Maria não sabe que ele está preso lá. Procuraram ele ali em Santa Maria, na região, não acharam. A citação por edital é válida. Ah, mas a regra não é a citação do preso pessoalmente, a regra é. Mas nesse caso, quando ele está preso em outra unidade da federação, é possível essa citação por edital, caso não se saiba que ele está lá na outra unidade da federação. Porque, claro, se o juiz sabe que ele está preso lá, ó, ele, o juiz de Santa Maria sabe que o réu está preso lá em Florianópolis. Ah, bom. Aí ele vai mandar citar por carta precatória. Lembrando, e vamos de novo esmiuçar isso, citação por carta precatória é quando o réu está em comarca diferente da do juiz. Tá? Então, eu tinha dado o um exemplo antes, do indivíduo que está respondendo o processo em Porto Alegre e mora em Gravataí. Né? Está respondendo o processo em Porto Alegre e mora em Camaquã. Né? Acho que era esse o exemplo. Outra comarca. Cito ele por carta precatória. Olha, ele está preso em Floripa, processo rolando em Santa Maria. Sei que ele está preso lá. Se eu sei, aí é por carta precatória. Se eu não sei onde ele está, procuramos, não sabemos. Posso citar esse cara por edital? Como ele está preso em Floripa, sim. Se tivesse preso em Porto Alegre, não, porque a gente depreende o seguinte. Ah, não, né, Estado? Como é que tu não sabe que o cara está preso na mesma unidade da federação, cara? Não dá. Tá? E aí a gente acaba não aceitando essa citação por edital. É a súmula 351. Citação do militar. A citação do militar aqui se faz por intermédio do chefe do respectivo serviço. Tenho aqui, em relação ao militar, uma peculiaridade. Aquela pessoalidade acaba diminuindo. Porque ela vai acontecer, mas por intermédio do chefe do respectivo serviço. E o funcionário público? Tem só uma peculiaridade. Quando ele for citado, o dia designado para ele comparecer, o juízo, a hora, né, o local, vão ser notificados também para o chefe da sua repartição. Então, o funcionário público, ele é citado pessoalmente, tá bem? Mas eu também vou comunicar ao chefe da sua repartição os elementos dessa citação, para que esse chefe esteja a par do que está acontecendo no sentido de liberar o indivíduo, certo? Bom, o sujeito pratica o serviço aqui, eu tenho que saber dessa questão. Muita gente que questiona essas duas citações aqui, mas é assim que se procede. E antes que tu, de repente, fique um pouco confuso, se tu já está estudando os procedimentos, eu quero que tu te ligue uma coisa. Na citação hoje, tá? 2021, não vai ainda dia, hora e local que o réu vai ser ouvido, tá? Depois eu vou explicar, logo logo eu já vou explicar por que que a lei trata a citação como se nós já soubéssemos o dia, hora e local que o réu deverá comparecer, né? Porque é o que o 359 está nos dizendo aqui, né? Se ele diz que o dia, hora e local onde o réu vai comparecer já vão ser comunicados ao seu chefe na citação,
É porque a lei, o 359, está imaginando que na citação já tem esses dados. Depois eu explico o porquê, mas tu tens que ir pela literalidade desses artigos. Tá bom? Encerramos o primeiro bloco aqui e já voltamos, pessoal. Vamos recapitular. Citação, de regra, tem que ser pessoal. A citação pessoal, ela vai se dar por mandado. Nós chamamos ela assim quando ela vai acontecer na própria comarca onde está ocorrendo o processo.